Fernando Miguel, bola difícil. Quicou na frente dele, já na pequena área, segurou firme, não deu rebote ao goleiro do Fortaleza, já ligou, bonito esse contragolpe. Tem liberdade o Romarinho lá pela ponta esquerda, desce pra dentro da área, o Caleb Romarinho tocou pra trás, Lucero! Artilheiro, é do Cato Lucero, camisa número 9. A fase é extraordinária. Agora são 8 gols em 11 jogos. Uma média absurda do centroavante argentino do Fortaleza. Foi trazido para isso e vai cumprindo com cada. Do Matheus Silva, faz o toque mais atrás na chegada do Ceballos, Pochettino trabalha mais adiante, recebe de primeira, fez abertura, Caleb, linha de fundo, cruzamento, pintou mais um! Pela direita, cruzamento para trás, passe em branco, o Hércules que fechava na primeira trave, e aí ela fica a feição pro Lucero. Nada a ver com isso, Ferroviário, claro que tá doido, já tá pensando, já tá matutando uma estratégia pro segundo tempo, o Kobayashi para buscar a virada, só que o Fortaleza chegou na tabela, o Hércules bateu pro gol! Artilheiro Hércules, camisa número 35. E quando o Lucero não tá fazendo gol, ora, tá dando passe pra algum companheiro fazer. A tabela clássica do futebol brasileiro, a parede esperta do Juan Martín Lucero, um passe na medida pra característica mais forte. A zoação, a bronca, a provocação do torcedor do Fortaleza na direção do Eric Pulga, que vai jogar no Ceará. Por aqui vem o Leão, bola na área, Galhardo com a chance! Gol! É do Leão! Jonhaca, sai zica! É o fim do jejum de Thiago Galhardo, camisa número 91! Num lançamento primoroso do Caio Alexandre e a tranquilidade de quem nem de longe parece que estava incomodado com o jejum de 6 jogos, de quem nem parece que estava esse tempo todo...